Aconteceu mesmo? É. Tenho relatos de um helicóptero com uma bola de demolição. É, as coisas com os demônios ficaram complicadas. Aguenta firme, Yuri. Eu cuido disso. Tomara que eu cuide disso. Newark. Esse é o seu grande plano? Substituir o Fisk? O Fisk é só o começo! Infelizmente, devo pedir que pare o helicóptero, senhor! Tenho que desativar os motores do helicóptero. Um motor já foi. Falta o segundo. Tenho que desativar o segundo motor. Thank you.
melhor. Bem rápido. Seu plano! Você consegue! Essas máscaras são demais. Onde comprou? Opa, valeu. Ele tem algum site? Ops. Oi, Yuri. Capturei os bandidos, mas... Mas o quê? É melhor trazer uma escada. Ô, Miles. Ei, fãzinho. Ai, eu tô atrasado. Você vem? Não, eu tenho que ir à prefeitura pra cerimônia do meu pai. Ah, é? Manda parabéns pro seu velho. MJ, a cerimônia já começou? Ainda estão preparando. Cadê você? Fiquei preso no trabalho. Já eu tô aí. Em andamento. Eles precisam de apoio. Agentes nas proximidades. Dirijam-se a Bryant. Próximo
agora os e-mails dos ouvintes. A May do Queens escreveu: você carrega tanta raiva, espero que consiga ajuda para lidar com isso. Faz mal para a saúde. Bom, eu sei que ela só está preocupada, mas esse é um equívoco comum que eu preciso corrigir. Eu não carrego raiva, eu carrego amor. Eu denuncio injustiça, corrupção e crimes contra a humanidade porque eu amo essa cidade e quero que melhore. O que a minha voz demonstra é amor. Nada além de amor! Atenção, unidades. Relatos de narcotráfico em andamento. Agentes em Murray Hill. Aguardem mais instruções. Civis precisando de apoio após uma batida grave. Dirijam-se a Bowery. Eu tô quase sem visão nenhuma. Preciso ativar mais torres. Atenção, unidades, roubo com armas em andamento. Agentes solicitados ao sul da House. Ali é a entrada do palco. Vamos ficar bem na frente. Parece que tem muita gente lá. Vai dar certo, amor. No meu último discurso, eu estava no colégio. A senhora Steinberg me deu nota 5. Se a senhora Steinberg te visse agora... Aí, você consegue, pai. Pô, você salvou o Spider-Man. Isso te torna um super-herói oficial. Super-herói? Ou eu sou só um cara que nunca desiste? Vamos, querido. Bem-vindos, pessoal. Antes de passar para o prefeito Osborne, queria dizer algumas palavras. E aí? Acho que a guerra de gangues finalmente acabou. Tipo, acabou mesmo? Ah, quer dizer, ainda tem umas pontas soltas pra amarrar, mas... Pontas soltas? Bom, um caminhão de uma empresa chamada Despacho Seguro fugiu do local. Tem alguma coisa errada. Eu não sei o quê. A gente pode tomar um café depois.
pensar juntos. É? Bom, obrigado, Jean. Nem eu conseguiria ser melhor, mas eu vou tentar. Todos nós sabemos que o agente Davis é um herói. Mas, em vez de café, o que você acha de um jantar? Eu posso ir pra sua casa, cozinhar? Ou a gente pode, sei lá, se encontrar num lugar neutro pra uma refeição totalmente normal, feita por profissionais. Por atos de bravura extraordinária, indo muito além do seu dever, tenho o privilégio de conceder ao agente Jefferson Davis a medalha de honra ao mérito. Uma ligação, senhor. Eu tô meio ocupado aqui, Jim. É urgente, senhor. Certo. Parabéns, senhor. Obrigado, senhor prefeito. Divido essa honra com a minha família. Minha esposa, Ryu, e meu filho, Miles. Sem o apoio deles, eu não conseguiria fazer isso. Sim? Passei muitos anos me preparando para esse momento. Quem é? Nos próximos dias, sua empresa, sua cidade e todas as coisas que você ama serão destruídas. As pessoas vão implorar por sua ajuda. Mas você não poderá salvá-las. Escuta, palhaço. Eu recebo ameaças assim toda hora. Por que não vira homem e me fala o que você quer? Ver você sofrer. Deus, você tá me ouvindo, querido? Fica aqui, eu vou procurar o seu pai. Peter, acorda. Pai, fala alguma coisa, por favor. Tie it off. It's gonna hurt a little bit.
Droga! Rápido! Pensa. Tá escorregando! Peguei ela! Miles! Miles! Você tá bem, garota? Você tá bem? Isso! Você tá bem? Tá tudo certo, mãe. Tudo certo. Você tá bem mesmo? Sim, eu vou ficar bem. Vai dar tudo certo, filho. Tá, escuta. Eu te amo. Eu tenho que achar o papai, tá bom? Não. Miles, não! Miles, não! Meu pai tá ali. Eu vou encontrar ele. Miles! Meu pai tá vivo. Eu sei. Ele tava bem ali. Meu pai estava logo ali. Eu tenho que ajudar ele. Agora. Zaytanar! Deixa comigo, pai. Não! Chega! Precisamos ir. Agora! Pai! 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 Pai, não!
Acorda, pai. Acorda. Acorda. Sinto muito por sua perda. Te conheço? Eu sou o Peter Parker. Eu tava na prefeitura quando... Olha, eu sei que não me conhece, mas eu só queria dizer... Eu sei como se sente. É o que você ia dizer, né? Ou que fica mais fácil com o tempo... Ou não se preocupe. É só o plano de Deus. Ah, desculpa, eu só queria... Queria ajudar. Eu sei. Desculpa por isso. Não sei o que vou fazer com ele. Você já começou a procurar o Martin Lee? Não, já falei. Não posso caçar o homem por causa de um palpite do Spider-Man. Mas eu tô falando, é ele. Me dê evidências concretas e a gente conversa. Evidências concretas. Tá. Oi, sou eu. Oi. Então, no que tá pensando? Tô pensando que estraguei tudo. E uma criança perdeu o pai. Te conheço o suficiente pra dizer que você precisa pegar mais leve. E a polícia? Eles têm pistas do Lee? Não estão nem procurando ele. Nem a Yuri acredita em mim. Então a gente vai ter que achar ele. Eu pesquisei um pouco. Vai até esse endereço. O Martin Lee comprou o controle acionário desse centro de reciclagem no ano passado. Acha que ele se escondeu ali? Talvez. Sabemos que ele não tá no Festa. Se não tiver no centro de reciclagem, talvez tenha alguma prova de onde ele possa estar. É. Bom trabalho, MJ. Eu te conto o que descobri. Ah, e mais uma coisa. Eu falei com um detetive sobre interrogar os demônios presos. Eles todos alegam que o Martin Lee tem o poder de, entre aspas, corromper as pessoas. Corromper? Como assim? Disseram que é tipo um controle de mente que desperta o seu lado negativo e faz você fazer as coisas que não faria normalmente. Parece meio absurdo. Falou o cara que consegue andar em paredes. O palpite da MJ estava certo. Esse lugar tá lotado de demônios. Eu tenho que apagar esses caras e depois dar uma olhada geral. Ainda não.
这是我该做的，让我来吧。 Bom, já foram todos. Uma trava de alta segurança. Isso é usado em bancos, não em centros de reciclagem. Talvez se eu achar de onde a energia vem... Acho que posso desativar o circuito. Preciso das teias elétricas. Bom, isso teve efeito, mas parece que os circuitos precisam de mais força. Tenho que achar um quadro de força. Pronto. Pelo visto, o circuito continua estável. Talvez tenha outro quadro de força aqui perto. Que peguei. Quase lá. Mais um quadro deve resolver isso. Cara. Armas do arsenal do Fisk.
Deve ser aí que eles pretendem atacar. Espera, são escritórios de campanha do Osborn. Todas as rotas saem do mesmo endereço. Explosivos do canteiro de obras do Fisk. Vários equipamentos high-tech. Talvez eu possa fazer umas armas com essas coisas depois. Caminhões bomba? Que loucura! Isso não foi uma guerra de gangue. Os demônios roubaram do Fisk pra ir atrás do prefeito Osborn. Oi, você achou o Lee? Não, mas você tinha razão. O Lee tá usando o lugar como fachada pros demônios. Faz bombas, trafica armas. Ai, meu Deus! E parece que estão planejando outro ataque. Dessa vez nos escritórios de campanha do Norman Osborn. O Lee deve ter algo contra o Norman Osborn. Achei um endereço aqui. Acho que é onde ele se prepara. Se eu for rápido, talvez possa detê-los. Ai, toma cuidado. Yuri, sou eu. Fala rápido. Tô ocupado ouvindo os berros do meu chefe. O Martin Lee e os demônios estão planejando outro ataque, dessa vez nos escritórios de campanha do Norman Osborn. Tem certeza? Teve muitas pistas falsas na última semana. Confia em mim. Vou te passar o endereço de um centro de reciclagem. Tem todas as evidências lá. Certo. Vou mandar evacuar os escritórios de campanha. Mas se você estiver errado, vai me arranjar outro emprego. Thank you.
Despacho seguro. Conta, gente. Preciso fazer isso em silêncio. Mas também com estilo. Eu posso usar aquilo que achei no centro de reciclagem. Legal. Adoro usar as armas dos bandidos contra eles. E isso, meus amigos, é a justiça do karma pra vocês.
Nada de Lee por aqui. Melhor vê lá dentro. Cobrança de um mecânico. Cavalo branco alto. Essa tonada saiu bem cara. O que mais eu posso achar por aqui? Eles têm bases pela cidade toda. Isso é maior do que eu pensava. Parece que os demônios têm um exército. Como se um chicote mortal brilhante não bastasse. Não sei o que eu esperava, mas com certeza não era isso. Aí, MJ, acho que impediu o ataque dos demônios nos escritórios de campanha do Osborn. Legal. Achou o link? Não, mas achei uma coisa que a gente devia investigar. Um lugar chamado Cavalo Branco Alto. Soa familiar. Vou dar uma olhada e te aviso. Niwala! Acho que impediu o ataque dos demônios nos escritórios de campanha do Osborn. Legal. Achou o link? Não, mas achei uma coisa que a gente devia investigar. Um lugar chamado Cavalo Branco Alto. Sou uma família. Vou dar uma olhada e te aviso. Ah!
MJ. Acho que ele viu o ataque dos demônios nos escritórios de campanha do Osborn. Legal. Achou um link? Não, mas achei uma coisa que a gente devia investigar. Um lugar chamado Cavalo Branco Alto. Só uma boa ideia. Vou dar uma olhada e te aviso. Aí, MJ, acho que impediu o ataque dos demônios nos escritórios de campanha do Osborn. Legal. Achou um link? Não, mas achei uma coisa que a gente devia investigar. Um lugar chamado Cavalo Branco Alto. Sou a família. Vou dar uma olhada e te aviso. Essa é nova. Não, não, não. Esse é meu. Tá bom. Vou executar esse filho, tá? Ei! Não é assim que fazemos as coisas. Por aqui! Código SM1. Uou, uou! Antes disso, de onde vocês vieram? Código SM1. Código SM1. Aguardando ordens. Entendido, SM1. Alvo à vista. Aguarde Silverbird. Chegou chegando. Dou uma nota 8. Nota 9. Solta ele. Trabalhamos juntos. Yuri, o que tá rolando? Essa é Silver Sablinova, chefe da Sable International. Empresa de segurança privada. Contratada pelo prefeito Osborn. Agora tem um exército de estimação? Na próxima vez que se meter, não vou ser tão gentil. Vai. Falamos depois.
Oi, desculpa sobre o negócio da Sable. Eu devia ter contado antes, mas foi rápido. Tudo bem. Ainda somos melhores amigos. Não somos melhores. Amigos. Nossa, não precisa magoar. Enfim, a Sable tem um ouvido do prefeito e uma autoridade autônoma. Pesquisamos o endereço e tem mais nada que leve até o Martin Lee. Tô trabalhando nisso. Oi, MJ. Oi, então, eu resgatei algumas informações sobre outras empresas do Martin Lee. Ele tem negócios pela cidade toda. Ah, os locais batem com o mapa que eu achei naquela empresa de carga. Eu vou conferir. Me conta o que encontrar em cada uma que eu vou montando o caso. Pode deixar. Eu tô indo pro escritório do Lino, Festa, pra ver se descubro por que ele tá fazendo isso.